Fala rapaziada, muito boa noite. Fazer esse vídeo aqui rápido e objetivo, né? Para quem tem um FZ25 que está com barulho na traseira, pode ser que seja, não tô falando que é, mas pode ser que seja esse um dos motivos dela tá fazendo barulho chato de coisa batendo aqui, ó. Eu tava procurando em tudo quanto é lugar o barulho batendo assim, ó, quando andava com a moto, passava no buraco, algo do tipo, fazia esse barulho aqui, ó. Olha como é que tá frouxo. Do outro lado aqui já não está, ó. Eu só fazia do lado de cá mesmo, esse barulho aqui, ó. Aí olhei aqui a pinça, nada. Fui ver se era a placa, também não era. Fui ver se era isso aqui também, ó, pedaleira. Não é, porque eu descartei a pedaleira, porque minha esposa anda comigo na garupa, então ela firma a pedaleira aqui, não tem como fazer barulho, né? Então o barulho que eu achei foi esse aqui, ó. Agora é só apertar aqui, né? Tá frouxo. Pronto, resolvi o problema. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like e se inscreva no canal. Tamo junto.